Senhora Coordenadora, só uma questão que não ficou esclarecida e, se me permite, eu acho que a audição é para nos esclarecer importante. Não sei se posso colocar. Rapidamente. Muito rapidamente. Só porque eu falei na questão da providência cautelar. Eu sei que não tem naturalmente a ver com o estatuto de maior acompanhado. Aquilo que eu pretendia saber e era direcionado à minha questão era. Se temos no âmbito dos maiores acompanhados muitos utentes nesta situação, isto porque o custo adicional que vocês já têm de estar com o encargo de serem, de estarem com a questão do acompanharem, já há um cargo, há um custo adicional para a instituição, perceber se há muitos nesta situação. E permita-me só, porque falou na questão de que quem cuida e quem está a responder pela prática burocrática, podem ser duas pessoas diferentes, o Estatuto de Maior Acompanhado permite ser mais do que um a acompanhar. Perceber se realmente, nas instituições, se vocês têm conhecimento que há ou não mais do que uma pessoa, porque aí há uma repartição também, de responsabilidades e até se calhar facilita naquilo que é o custo que vocês estão a ter. Muito obrigada.